pensou que existisse um lugar em que pudesse passar horas super agradáveis, onde além de ver muita coisa bonita, pudesse também tomar o delicioso Astro Café, almoçar, jantar ou saborear exóticos sorvetes feitos com frutas do norte do Brasil? Pois é, existe, este lugar é a Feira Moderna. Para relaxar, aqui você encontra um belíssimo jardim com luz natural e pássaros que vêm beber na fonte. Pode apreciar e comprar peças cuidadosamente escolhidas da arte popular brasileira e também roupas muito originais de produção limitada, produzidas por Sueli Galdino e sua filha Lia. No café, você saboreia deliciosos quitutes, além dos sorvetes Cairu, que trazem sabores de dar água na boca, como cupuaçu, tapioca e açaí, vindos diretamente de Belém do Pará. A Feira Moderna foi idealizada com muito capricho, onde cada detalhe é cuidadosamente pensado. Dá uma impressão de que estamos numa viagem de férias pelo Brasil. Por tudo isso, quem visita a Feira Moderna sai com uma prazerosa sensação de descanso e lazer.